Algumas informações que eu também quero colocar para vocês e que fazem parte, né, segundo o Kremlin, do que teria sido acordado entre Lukashenko e Prigozhin, né? E isso tudo foi esclarecido ou foi dito numa teleconferência pelo porta-voz do Kremlin, o Dmitry Peskov, que detalhou, descreveu partes, eu acredito, desse acordo firmado com o Prigozhin, que é um chefe, para você que está chegando aqui pela primeira vez, da empresa militar privada Wagner. Por isso essa atribuição, o Prigozhin do Wagner, o Prigozhin do Wagner. Objetivo do acordo, gente, para você que está tomando familiaridade com o tema agora, interromper a marcha desse grupo, em tese, insurgente, das forças desse grupo em direção ao centro de poder, a Moscou, ao Kremlin. Então vamos aqui. Abre aspas. Foi feito um acordo para o retorno do PMC Wagner às suas localidades. Parte dos que desejarem assinarão contratos com o Ministério da Defesa. Isso diz respeito a quem não participou da ação insurgente. Aliás, houve tais formações que, desde o início, mudaram de opinião e regressaram. Pediram mesmo para serem escoltadas pela polícia de trânsito e demais apoios para poderem regressar aos seus locais de permanência. Então, aqui, o Peskov diz que, nessa manifestação, que alguns elementos do Wagner teriam partido com o Prigozhin, mas teriam se arrependido no meio do caminho e pedido, inclusive, escolta para voltar às suas posições de origem. Os combatentes de Wagner não enfrentarão ações legais por participar deste ato, acrescentou Peskov, dizendo que o Kremlin sempre respeitou seus feitos heróicos nesta batalha, que ele chama de Operação Especial na Ucrânia, nas linhas de frente. Prigozhin forneceu poucos detalhes sobre seu acordo de meia volta, essa é a grande verdade. Mas o Peskov disse que o presidente Lukashenko, que tem um relacionamento pessoal com Prigozhin, ou que teve a capacidade de estabelecê-lo, para intermediar esse acordo, não é? Há notícias, inclusive, que o próprio presidente Lukashenko conheceria o Prigozhin há pelo menos 20 anos, não é? E isso teria facilitado que uma proposta de cunho pessoal fosse acordada e também, naturalmente, ciente com a ciência do presidente Putin, os russos não cansam de agradecer ao presidente da Belarus pelo seu feito, de conseguir esse acordo, tá? Então, eles atribuem a dissolução dessa marcha, dessa insurreição, dessa insurgência à participação direta do Lukashenko. E a gente já está assistindo agora as forças do grupo Wagner, não apenas o Prigozhin, deixando as posições no que seria o quartel militar de Rostov-on-Don, o quartel militar russo, que foi tomado por eles horas antes. Então, as forças da companhia militar privada Wagner se retiraram de suas posições no quartel-general militar russo em Rostov-on-Don, no sudoeste da Rússia. Vídeos certificam esse dado nas redes sociais, na mídia mainstream. E o vídeo foi postado, inclusive, no Telegram pelo próprio Prigozhin, que, vou repetir, será enviado a Belarus como parte desse acordo. No vídeo, gente, ou nos vídeos, multidões são vistas cercando comboios de veículos Wagner enquanto eles se afastam das proximidades do quartel-general militar russo no centro de Rostov-on-Don. Antes que as forças de Wagner fossem vistas saindo, um vídeo da mídia estatal russa RIA Novosti mostrou um veículo da polícia militar russa chegando ao quartel-general militar e também participando desta manifestação de saída do comboio do grupo Wagner, caminhando na mesma direção. Esses vídeos foram geolocalizados, eles foram autenticados por inúmeros veículos, e a gente pode dizer com uma certa segurança que realmente o pessoal do grupo Wagner abandonou Rostov.